Meus amores, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus. Eu já peço para vocês deixar o seu like, tá? Você que é novo aqui, que tá assistindo o vídeo, pela primeira vez, se inscreva, tá? Para você ativar o sininho, para você não perder nenhum vídeo do canal, tá? E compartilhe, assim, com seus amigos, seus colegas, com as pessoas que você gosta, tá? E eu peço do fundo do meu coraçãozinho que vocês não pulem o anúncio, porque o anúncio, gente, ajuda muita gente. Não repare nas minhas unhas, gente. Que o anúncio, gente, ajuda muita gente no engajamento, a gente tem o nosso dinheirinho aqui no YouTube. Então, não pule os anúncios, ajude a gente que é criador de conteúdo aqui, assista. Mesmo eu sei que você não tem paciência, como muita gente não tem paciência para assistir o anúncio, deixa o anúncio correr, toma um cafezinho, vai no banheiro, e quando você voltar o anúncio já acabou, você continua vendo, assistindo um vídeo aqui da nossa amiga Helenita e de outros parceiros aqui do canal, tá bom? Então hoje, gente, e não se esqueça, gente, vou deixar o meu canal Linda Morena Oficial aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Que é um canal meu que é o outro lado, é um entretenimento, é uma coisa mais divertida. Não é sobre maquiagem, mas é de vários temas lá. É muito legal, vocês vão gostar. Vocês vão morrer de rir das piadas lá, das brincadeiras, das dublagens. No canal Linda Morena, muito legal. Minhas redes sociais que vão estar na descrição do vídeo também, se você quiser entrar em contato comigo. Ser meu amigo lá também nas outras redes sociais, tá? Vai estar tudo aqui na descrição embaixo aqui do vídeo, tá? Vai lá que vocês vão amar. E hoje, gente, eu vou fazer o make das celebridades. Vou voltando com o make da celebridade, que eu fiquei doente esses dias. Esse é o vídeo depois, assim, tô me recuperando devagarzinho, mas eu tô bem. Agora tá dando pra gravar. E vocês vão ver que eu tô falando mais devagarzinho. Então, vocês entendem eu porque eu tô falando mais devagar, porque eu fiquei do dói aí, mas eu queria hoje realmente gravar esse quadro que eu gosto muito, é um quadro que eu amo, make das celebridades. E hoje, esse quadro agora que eu tô fazendo make das celebridades, eu vou trazer esses, até acabar as meninas lá do, acabar assim, o número de meninas lá do BBB, eu vou fazer com as meninas do BBB. Eu já tinha separado uma pessoa que não é do BBB, mas eu vou trazer agora das meninas do BBB. E hoje, a menina que eu vou fazer, vocês vão ver aqui, ó, do lado aqui da câmera, essa menina linda, peraí, essa menina linda, essa menina loura, maravilhosa, 20 aninhos, novinha, ela é digital influencer, ela é blogueira, ela é tudo de maravilhosa. Uma menina muito bonita, eu acho. Agora ela entrou no BBB na casa, né? Eu tô gravando, ela tava loura, sabe? Quando, antes de eu... ela já tá... Antes dela entrar na casa, ela estava loura. Só que agora ela pintou o cabelo de morena, né? Mas a foto aí que vocês vão ver, ela tá loura, tá? Mas ela é loura mesmo, tá? E aí eu vou fazer a make dela, vocês estão vendo, uma make linda. Ela não precisa de maquiagem, porque é uma menina maravilhosa, uma menina linda, gente, é uma boneca. Ela é isso tudo, gente, ela é digital influência, ela é empresária, ela é uma pessoa, uma menina que muito esforçada na vida, né, 20 anos, já tem uma carreira, uma trajetória muito bonita. Então, vocês... assiste aí, eu vou fazer. E enquanto eu maquiando, eu vou falando um pouco sobre a história dela aqui com vocês, tá bom? Então, vem comigo, eu vou já fazendo a minha pele, né? Vou fazendo o meu rosto aqui com vocês. E na hora do passo a passo da sombra, a gente vai fazendo tudo direitinho, tá? Thank you.
sobrinha da maquiagem da Jade, ela tá com a sobrancelha penteada pra cima. Esse não é muito o meu estilo de maquiagem, mas, né, a gente tá, eu tô fazendo aqui com vocês a maquiagem dela, então eu vou fazer o máximo possível ao estilo de maquiagem que ela está usando. É, com a sobrancelha mais pra, é penteada pra cima. Eu realmente não gosto, mas por eu estar fazendo uma homenagem a ela, fazendo uma make dela, eu vou fazer de acordo com a maquiagem dela, tá? Então agora eu vou pegar o corretivo. Vou pegar o corretivo mesmo com a esponjinha a seco. Gente, eu gosto de passar corretivo com a esponja seca. Vou passar aqui já de uma vez. Vou passar aqui. Vou passar aqui e já vou passar em cima também. Aqui em cima. Vou passar o corretivo a seco. Ah, por que, Lenito? Porque o corretivo a seco, gente, eu já percebi, muitas pessoas fazem também. Tipo, tem gente que passa com a esponja úmida, né? Só que eu acho que fica mais o produto e eu gosto assim. Porque com ela molhada, ela tira muito produto, tá vendo? Tampa, ó, com ela seca, o produto fica na pele. Quando ela é úmida, quando ela tá úmida, ela suaviza o produto. Ela suaviza demais, então eu não quero suavizar. Tá? Se for suavizar assim, eu não prefiro passar nada. Entendeu? Eu não passo nada. Não é verdade? Maquiagem tem que eu penso assim. Maquiagem tem que ficar diferente. Eu penso assim. Na minha forma, tem gente que pensa diferente, né? Mas aqui, não posso fazer nada, né? Gente, eu aqui olhei aqui nas minhas paletas de sombra e eu vi uma, assim, similar, né? Com a sombra dela. Similar, posso estar enganada. Eu tenho aqui a paleta, escolhi a paleta PW, né? E eu vou colocar essa cor aqui, ó, tá? Essa corzinha aqui. Então é uma coisa mais parecida com a sombra dela. Assim na foto ali, porque tem muito brilho, tem foto, ring light, né? Então aí fica assim, não tem a gente como identificar muito bem a sombra, mas dá pra assimilar um pouco do que ela está usando. Ela é bem clarinha. Ó, ela passou em toda a pálpebra móvel, gente, tô com um pincel de esfumar mesmo. Ela passou em toda a pálpebra móvel. Essa sombra. E vou passando, ó. Até chegar o tom de... O tom que tá da pele dela. Lógico que não vai ficar igual, gente, porque eu sou morena, né? E ela é uma moça clara, uma mocinha branquinha. Então vai ficar... A cor, né? Vai ficando diferente na pele. A proposta é fazer uma reprodução, uma homenagem com carinho para ela. Ó, vou passando. A gente vai passando, gente. Eu tô passando em toda a pálpebra, tô passando em cima aqui. Tô fazendo de acordo, gente, com o que ela fez, né? Ó. Vou passando aqui, gente. Gente, eu tô com essa paleta aqui da PW, a ortográfica. Eu vou pegar e vou passar essa sombra aqui, um cintilante ortográfico. E vou passar em toda a pálpebra móvel. Aqui, ó. Em toda a pálpebra móvel do meu rosto. Vou passar mais um pouquinho aqui, ó.
Pô, tô vendo. Agora eu peguei e pigmentei mais essa sombra, ó. Tá vendo? Isso. Passando em toda a própria móvel aqui desse rosto. Isso. Isso. Gente, eu vou usar esse da Colossal, essa máscara da Colossal, e essa máscara é feito boneca. Primeiro eu vou passar da Colossal, tá? Aqui, eu passo bem devagarzinho para não ter o receio de borrar, entendeu? A gente tem que passar devagarzinho. Assim, eu passo, né? Tem gente que já tá acostumada a não borrar, mas eu tenho as minhas precauções. Depois eu passo a outra. Entendeu? Aí eu vou passar aqui do outro lado. Que ainda tem produto. E maquiagem da casa tem que economizar. Agora eu vou passar a máscara ela tá mais sequinha, eu gosto desse estilo assim. E vou passando aqui. Podia ter passado o Curvex, mas não tem problema, ó. Passar o viu? Nariz pingou, não tem problema não. A gente vai passar base. Prontinho. E agora, gente, eu vou fazer na minha pele, depois eu vou passar. Vou esperar secar e vou passar o delineador. Eu vou usar a base da Dracta, né? Essa base rende, tá, gente? Vou passar, ui, vou passar ela. Vou espalhar essa base, ó, todinha. Ela não, essa base, eu não preciso levar ela até aqui embaixo, que ela é da cor, ela é o tom certinho da minha pele. Essa base aqui foi a base babado, que assim, que é o tom certinho da minha pele. Não tem erro, tá? Não tem erro. Isso. E aí, vou passar por cima.
Gente, eu vou acelerar agora o vídeo, vocês vão ver a transformação final dessa amiga. Eu vou fazer os preparativos finais, tudo que tá faltando aqui. E a gente vai ver como que ela ficou. E o que vocês acharam, só, dessa make da Jade?